As rãs estão subindo na calçada. Olha, a porta do carro tá cheia. Sai daí, Joy, sai. Ai, pulou no meu pé. Credo. É praga, gente, é praga. Olha isso, filma. Nunca vi. Faraó, liberta o povo brasileiro. Pelo amor de Deus, chega. Meu Deus do céu, olha isso. Tá cheio de rã, tá vindo mais. Gente, sai da rua. Vai pra dentro. Senhor! Liberta a gente, Faraó, liberta o povo brasileiro. Fecha a boca, filho, fecha a boca. Sai de perto. Tá tudo preto, mano, parece noite. Eles estão entrando na casa. Meu Deus! Solta a gente, Faraó! Liberta o povo brasileiro! Senhor, O tem cavalo tá se machucando. Olha isso. Eles estão em cima da gente. Fecha a porta, fecha a porta! Sai daqui! Solta o povo, Faraó, liberta a gente, pelo amor de Deus! Pegando os bichos, as vacas, tudo! Faraó, Meu liberta Deus! o povo brasileiro! Fecha a porta! Tá entrando em tudo! Gente, é uma nuvem inteira. Faraó, solta o povo brasileiro, pelo amor de Deus! A gente não Sai aguenta mais! de cima de mim! Meu filho, corre pra